Fala galera, Rafa Gassi aqui, hoje a gente vai jogar Spinch, esse jogo coloridão aí que vocês estão vendo, velho. A gente viu a abertura aqui, praticamente fala que as cores criaram vida, só que elas usam muita energia, daí eles precisam se alimentar de umas paradas que tem na floresta mágica lá, e daí elas viraram predadores, assassinos e não sei o quê. E daí tem uma tal criatura Spinch aí que luta pra sobreviver e se defender, sei lá, alguma coisa assim, velho. O jogo tá em inglês, infelizmente. Deixa eu ver, tem português? Linguagem. Português, olha que incrível. É PTBR. É, só tem SPT. Mas eu pulei de novo, meu Deus. Calma, calma. Aí. Tá. É isso aí. É, antes de começar, é claro, se quer se inscrever no canal, se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no nosso canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. E vamos direto pro jogo, velho. Spinch, é colorido. Vamos lá. Tá, olha só, somos o Spinch. Como vocês podem ver, é uma plataforma. Primo Spinch! É um ovo, velho. Uma tempestade psicodélica está chegando. Claro que tá, né? É melhor encontrar seus filhos e levá-los para um lugar seguro. Eu vi algumas cores vagando por essas partes. Boa sorte. Tá. O que é isso? Posto de controle. É, eu... É... O quê? Aperto o gatilho pra quê? Tá, não dá pra... Qual que corre? Ah, esse corre. Vambora. Calma. Tá, o gatilho direito ele dá um dash Z. Aqui a gente sobe. Ah, tá. Eita porra, tá, calma. Ok. Posto de controle. Tá, abriu ali de novo. Meu Deus! Meu Deus! Tá, tranquilo. Caralho, eu peguei tudo esse filho, nem vi. What the hell? As cores, velho. Caralho, como chupou todo meu filho, mano. Que gostoso. Caralho, que jogo demoníaco. Porra, é essa? Ilha Astral. Tá, muitas cores aqui. Eu consigo matar as cores? Caralho, que jogo psicodélico. Pega o filho. Meu Jesus, velho. Tá. Ah, que jogo maluco, velho. Tá, mas tem coisa assim. Esse cubo de açúcar, sei lá o que porra é essa. Ok. Que isso, mano? O bicho dá tiro, velho. Caralho, quem fez esse jogo nem tava drogado, imagina. Jogar de ácido aí. Eita porra! O que foi? Aconteceu? Por que ficou assim? Ok, peguei tudo. Tem coisa lá em cima? Tem, minha morte. Tá. Eu morri, velho. Mano, tá me dando uma leve convulsão aqui, mas nada demais. Nossa, confunde muito a vista essa porra dessas cores. Né? Não!
Tá, cheguei numa caixa. Meu Deus, ela é muita cor, mano. Tô ficando louco, mano. Deslocamento sagrado. Tá doendo minha vista já, não dá pra jogar muito tempo essa porra não. Tá, dá. Eu tentei pular pra cima, ele só caiu. Tá, tem como ir pra cima? Não. Não, não. Melhor é o contrário, né? Vem aqui. Beleza. Eu não peguei o bagulho. Tá, tá. Muito bem. Não! Ah, que mentira, velho. Era só uma cachoeira. Eita porra. Errei! Merda, né? Putz, tenho que pegar os bagulho tudo de novo. Ah, vai ficar aí. Vou pegar não. Ele é tipo moeda Super Mario, nem serve pra nada. Aconteceu! Holy shit, serve sim, quando chega 50 fica invencível, é isso? Que loucura! Tá, a criança não tá mais lá. Nem precisava. Tá, o ovo tá ali. Venha me visitar no nível bônus e ajudarei você com sua missão. Tá, onde é o nível bônus? Tá vendo se não tem nada aqui, né? Ô, Jubizranga. O cara tem coisa aqui, né? Obviamente que não tem, né? Ai! Ah, eu tenho 5 corações agora. Eu não tenho, né? Tenho só 3, mas eu posso ter 5. Ok. Tá, eu nem acertei ele direito, mas tá bom. Cara. Testar um negócio aqui, não tem nada. Ah, que mentira, hein? Ok, estamos invencíveis. Aí, passei de fase. Caralho, que jogo psicodélico. E a música combina, né? Que isso? Isso é fase bônus? Pegue os primos. Tá. Pegue os primos é bom. Tá. Tem que pegar os ovos. Esse não era pra pegar. Nossa, mas caiu de cabeça o ovinho. Esse não, foda-se. Não. Para de jogar essas coisas, velho. Joga os primos. Puta nóis. Ai, morreu. Para de jogar essas coisas.
Ah, não, passei. Tá, tamo indo bem até. Ah, mano, quando eu dou o dash eu erro toda vez. Puta, 70% se eu pegasse o último. É, tá bom, velho, já tô tendo uma epilepsia aqui, acho que eu vou encerrar por aqui. Mano, que jogo maluco, velho, na moral. Mas é legal, velho, é bonzinho até. Espero que você tenha curtido, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar. E até a próxima, novo vídeo, uma nova live, beleza, galera? Valeu!